A verdade liberta. Dr. Roy B. Blason é presidente da Bible Scholars, uma empresa com sede em Austin dedicada à pesquisa e educação bíblica. Ele tem um PhD em estudos hebraicos pela Universidade do Texas em Austin. O Dr. Blason frequentou a Academia Militar de Oklahoma e possui bacharelado pela Phillips University em Inner, Oklahoma. Ele possui mestrado pela Eastern New Mexico University em Portolas, Novo México, mestrado pela University of Texas em Austin, e doutorado em estudos hebraicos pela Universidade do Texas em Austin. De 1968 a junho de 1974, foi instrutor de hebraico, história bíblica e arqueologia bíblica na Universidade do Texas em Austin. Blason estudou na Universidade Hebraica de Jerusalém, Israel, no verão de 1966. No verão de 1973, ele trabalhou nas escavações arqueológicas em Tel Kazili, onde escavou um templo filisteu datado de 1200, em 1968, 1971 e em 1972, ele trabalhou nas escavações do Muro das Lamentações, no Monte do Templo em Jerusalém. Desde então, o Dr. Blason passou grande parte de seu tempo em Israel e no Oriente Médio, em estudos e pesquisas. Ele foi um guia licenciado em Israel e dirigiu vários seminários de estudos históricos e arqueológicos para Israel, bem como para a Jordânia, Egito, Turquia, Grécia e Itália. Dr. Blason apresentou mais de 500 programas de televisão sobre Israel e o judaísmo para várias redes de televisão, e é um convidado frequente de televisão e rádio. Dr. Roy, em uma entrevista com Neemias Goran no episódio de Vozes Hebraicas, compreendendo as palavras difíceis do Novo Testamento, ele afirma que a pronúncia do tetragrama para o nome de Deus é Yehová. Dr. Blizzard, you've got a PhD in Hebrew studies. You've been studying these things for decades. You've got stacks of books. In your understanding, what is the pronunciation of the name of the God of Israel in the Hebrew Bible? Well, it's not my pronunciation. It's what the biblical text says. Yes, and what does it say? It says, God says, when Moses asked him, what shall I tell the people when I go back down there to Egypt, who was it sent me? And he says, Ehyeh asher ehyeh. Then he goes on to explain that it's Yehovah. Would you read us those verses from the Hebrew Tanakh? Yehovah. The book of Exodus. Yes, sir. Chapter 3. Mm-hmm. Moses says to God. Wait, I want to stop you here. His finger is moving along the Hebrew text, and he's translating in English as he goes. Again, I'm going to say to the people of Israel, Bnei Yisrael. Yes. And if I'm reading correctly, this says Yehovah. That's what it says right there. Now, you've definitely heard people say it's Yahweh. Oh, and Yehoshua, and Yahuwah, and just about. So you've heard those before? Oh, yes. I hear it every day because it's all on Facebook or it's someplace else on the internet. And coming forth from people that are supposedly well-meaning, good folk, mm-hmm. except they've got one major fault. Oh, what's that? They don't know Hebrew. And there it is, people. Thank you from Joplin, Missouri. You heard it here, right here from Dr. Roy Blizzard, PhD.